Golas. Okey. Okey. Na bunda do cavalo de novo. Não, é gol, viado. Ah. E o que parece que ser? Espera um pouquinho pra tirar desse. Tu tá o bônus! O dedo tem que pode desbotar. Volta aí! Depois você volta. Aí, deve ser o dedo. Só o dedo aí, que fica bem. Vou tirar a foto com o rapaz aqui, ó. Aí, tira pra nós. O goleiro também só uma. Aí, era o global. Goleiro aqui? O moral, hein? O moral dos papéis micro. Você tirou? Leva de urso, leva de urso. Não é ruim, não. Ha ha ha!
dedo, depois pega. Tem o, olha lá, o teco lá, os dois tecos lá, ó, os dois aí, ué, vai. Martim aí, ó, vocês aí, ué, não, ué. Aí, aí. Olha a cara, o capitão dele, vai pra ele, é você. Sim, você. Pega essa aí. Deu, aí deu, beleza. Agora vai. Vai na foto também? Vai na foto, vai na foto. Cara, aí, monta a frente. É. Aí. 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 Olha o troféu. Tá. Aqui, ó. Ei. Aqui, ó. O maior prazer foi o primeiro campeonato do Mineiro, que estava com três partidas. Vocês me desculpem aí, eu fiquei admirado com o campeonato. Faz tempo que eu vi o outro time também, então eu tenho mais que agradecer vocês também, entendeu? E você tem que dar apoio, foi ótimo, com essa confusão. Ótimo campeonato. Vocês estão de parabéns, o time do Verdade e o Pernambuco. Então, com muito prazer, eu entrego o troféu para vocês aqui. Vamos fazer uma foto todo mundo com o troféu? Vai a foto todo mundo? Vai o time todo! Vai a foto todo mundo! Me arruma direitinho! Não, deixa os outros jogadores todos aparecer também. Pera aí, ó. Aparecer todos. Aí, ó. Isso.